Pra você que fala que eu não procuro os seus sorvetes, não tem de abacaxi em lugar nenhum. Nem aqui no Aurora. Mãe, olha lá. Eu tô arrumando alguém pra dar. A mãe do Jeff tá querendo dar aquele galinzezinho e aquela galinha com os pintinhos, você quer? Mãe, olha aqui. Que gracinha, oh meu Deus. Oi. Eu vim pegar vocês, seus nenê, pra mim. Olha aqui, ficou um pra trás aqui. Deve ser o que na... É? Oh, meu Deus. Vem aqui, vem. Oi. Ai, tá indo, ele tá indo. Oi, mãe, o que a senhora ganhou? 3 mudinhas de rosa do deserto aí. Eita, mais? Oh, essa daqui é um galinho de uma que eu tenho ali, ó. Ela pegou, ó. Tá. E ela é bem bonita. É. Meu sonho é ganhar 20 mil por mês, igual meu irmão. Seu irmão ganha tudo isso? Não, é o sonho dele também.